Vocês todos que estão aqui decidiram vir para nos ver. Mas a nossa noite é igual a muitas outras. Estão todos a arranjar-se, aqui e ali, para sair. Este é o nosso bairro. Mas hoje à noite também vai ser o vosso bairro. Não importava nada que ele me abraçasse outra vez. Há mais de um ano que ele está longe.